Informação e opinião. Jovem Pan News. Olha, voltamos agora com a Alô da Pan. 2-1, cara. A gente sempre volta 2-1, é muita coincidência, cara. Eu vou jogar no bicho esse número, hein? Estamos na bancada, eu, João Longo, Jorge Gastaldi. E hoje o papo vai ficar pelos ares, né? A história de pescador já teve algum negócio assim, de avião, não teve? Não teve, cara. Não foi alguma Teve coisa? um vendaval que subiu o celular de alguém, uma gaivota levou o celular. Não, mas o de hoje eu vi quando eu cheguei, tu tava falando sobre avião, alguma coisa assim. Ah, João, não me recordo. Olha, tu não presta atenção no que tu fala, né, Jorge? Eu estava muito concentrado na literatura, cara. Ah, então tá bom. Mas é que hoje a gente tá aqui na nossa bancada com Lucas Batista, meu grande amigo, tá? E piloto de avião aí. Como é que É isso está, aí. Lucas Batista? Tudo bem? Boa tarde a todos, boa tarde aos ouvintes. Cara, tudo certo. Uma jornada aí, né, juntos já. Hoje eu vou levar vocês pras alturas nesse programa. Pois é, Ah, cara. só, esse cara, finalmente, que ele tá me devendo um voo de avião desde quando eu tinha 20 anos, cara. Ah, é? É que eu não encontrei um avião que É que aguente o João ainda. Tu não chegou nos Boeings ainda, né? Nos Airbus. Irmão, É por isso. Cara. Cara- E nem quero. Ah, é? Não. Pois é, ó, pra quem nos ouve, cara, saiba que Lucas Batista. Lucas Batista. Lucas Batista eu é tirei boa. o S de um, joguei no outro. Lucas Batista, ele é piloto de avião, ele já foi o Miss Itapema e é o futuro amor Ganhei por do João WO, Longo. ganhei por WO, lembra? É, mano, esse rapaz, ele te ama. Porque Ele é o meu eu acho melhor que é a amigo. primeira vez que eu te vejo, mas eu já te conheço há uns 8 anos. Agora o Jorge vai inclusive ficar triste que o Lucas é meu melhor amigo, junto com o Diogo. Tá. Junto com o Diogo e com o Léo Lois, que é o é. Léo Gordão. E Desde com- 2009. É o isso aí. Felipe das motos, com... Quem mais? Não, tem uma galerinha na tua frente. Eu não disputo Ele amizade. continua falso. É Ele a mesma continua coisa, assim. é. Mas, irmão, esse cara te ama, velho? Pô, É? eu fui pro aniversário dele de Fusca, irmão. Mas o que que tem? Como que era o nome do Fusca? Era o Pegou Francisco. fogo, né? É, Francisco. Eu lembro disso aí. É, graças a Deus Eu fui incendiou na esse por veículo, ele, que a velho. irmã dele na época era solteira e era bem bonita. Ele te contou que eu já quebrei o joelho dele? Não. É Eu verdade. não, né? Na verdade ele era meio bobão na época do ensino médio. Ah, E a gente estudou no colégio agrícola. Hoje não existe mais, hoje é Instituto Federal, né? Isso. É, o IFSC, Jogaram né? concreto e tudo lá. hum. E aí o João gostava muito da tal da jardinagem. E aí ele inventou de subir em cima de uma tobata. Ah. Eu fui jogar um pouco de feno pra ele, ele se desequilibrou e ficou pendurado pelo joelho, pela perna. Isso é muito verdade. engraçado. Eu fui jogar feno pra ele. É verdade, Ah, viu? É. E aí tu quebrou o joelho? Não, na Por isso ver- que tuas perninhas têm Na essa verdade, eu cambagem machuquei aí. o joelho porque esse aqui jogava rugby também. E ele foi querer me derrubar igual os jogadores de rugby uma vez e daí machuquei meu joelho. Caramba. E mesmo assim. Primeira vez que rugby e sumô tiveram na Tu mesma já viu o quadra. tamanho dos jogadores de rugby, irmão? Ah, Tu não tem noção mas eu acho que o nenhuma do lutador de esporte. sumô ganha ainda. É, mas aqui, ó. Eu não tenho rancor, tanto é que o Lucas hoje só é piloto porque eu indiquei a primeira escola de aviação pra ele. Isso Ah, é uma é? verdade. Como é Isso que uma foi verdade. isso? A extinta Titãs, Titãs. Escola de Aviação Civil, que era aqui em Itajaí. É E fazer verdade. umas músicas legais também, né? É verdade. Isso. É igual Iron Man, eles cantam e voam. Mas é verdade. Só que tem outra coisa, tu falou pra ele que hoje você está esse sucesso na comédia pelo meu incentivo? É verdade, olha. E hoje ele tá onde? A galera acredita em tudo que o Instagram é. Não, eu não. ando todos os Vamos- dias com ele, mas eu Eu tô no teu nunca programa, vi eu esse tenho que falar patamar. bem? É, Ah, fala, tá. pode falar, isso aí. Isso é continua. verdade. Ok. No Instituto Federal, Hum. a gente fez ele pagar a maior vergonha da vida dele. verdade. Fez um show? Na época, Eu o fiz. primeiro show de stand-up dele. É, É Falando verdade sobre ou o quê? mentira? É isso aí? verdade, eu fiz com um monte de piada copiada do Leandro Hassum e do Rafinha Bastos. Eu peguei os melhores textos deles. E a galera achou o máximo. Digo, claro, não fui eu que fiz. Ah, mas é legal. Foi é um maneiro. começo. Era uma noite de talentos, sabe? O meu primeiro show foi num apartamento pro meu pai, pra minha madrasta e minhas duas irmãs. E foi um texto completo do Renato Albani. Ah, que da hora. E foi depois disso que a tua irmã foi embora pra lá. Isso. Mas eu falei pro Renato tempos depois, acho que no ano passado, eu falei, minha primeira apresentação eu fiz 15 minutos do teu texto. Sobre o E dia depois, que o pai quando tu levou na começou a fazer lanchonete. isso em Itajaí, eu era meia hora de piada do teu show também. Tu lembra É, disso? eu lembro, eu falava que eu tinha um amigo... Claro, pô, tu tinha um texto. Ah, ô Lucas, eu não vou entrar nisso. Ah, o Lucas voa num Celta com duas asas. É. Eu olhei o chassi bem de perto, tava escrito... Ford 1.0. Corre. Isso. Era Tu isso. não faz mais esse texto. Não faço mais, eu abandonei ele. Não me pagou royalties. É, parece que ele não é tão amigo. É. Tá, mas olha só, pra gente entender então, velho, Isso porque aí. qual que é a trajetória de um piloto? Em que ano que tu começou é uma prova que tu estudou teórica pra Cara, começar na a fazer? verdade é o passo a passo. Como né? é que é o passo a passo, cara? Primeiro você inicia com a carteira inicial, que é a carteira de piloto privado.
né? Onde você faz o curso teórico e no final desse curso você presta a banca da ANAC. Mas se eu quero fazer esse curso teórico, eu tenho que ir até onde? O ideal é que você procure uma escola de aviação civil teórica. Ok. Temos aqui em Santa Catarina? Temos em Balneário Camboriú. Ah, pertinho. Balneário Camboriú. aham. Tá. Tu era professor, inclusive. Eu dou aula nessa escola hoje também. Uhum. Qual que é o nome? Pra Flyboard, Escola de Aviação Civil é? e Náutica. É. E aí tem aqueles pré-requisitos. Eu vi um filme que o sonho do cara era ser piloto, e aí ele ficou um tempo treinando em silêncio. Ele fez um voto de silêncio, que eu não lembro pra que era, até ele passar na prova. E aí ele ficou, tipo, anos em silêncio, sem falar nada, e ele descobriu que ele era daltônico, dele não podia ser piloto. E aí o cara É o ficou aviador, depois- eu acho, não é esse? Eu não lembro o filme, cara. Um dos requisitos para depois a gente fazer as aulas teóricas é ter o CMA, que é o Certificado Médico Aeronáutico. Uhum. Aí sim a gente passa por uma bateria de avaliações clínicas, psicológicas Toxicológicas. também, Pra para ver se saber, e depois de você ir a piloto comercial, essa bateria de exames se torna anual. Ok. E aí tem que fazer isso tudo. E aí as horas de voo, né? Daí você evolui. Piloto privado, depois faz a teoria e as horas práticas do piloto comercial. Tá, então no começo tu vai se matricula numa escola de aviação pra se tornar o piloto privado. Exatamente. Quanto tempo de aulas? Hoje tu vai fazer em média de 2 a 3 meses de teoria para Uhum. poder estar apto para É prestar a banca da diárias ANAC. aulas? Cara, vai depender de ti e do método da escola, do Ok. programa de instrução de cada escola, né? E aí você se sentindo pronto, você vai e presta a banca teórica da ANAC. E Uhum. aí começa as aulas práticas, né? Ah, legal. Essas práticas são em simuladores? Não, as iniciais são em aviões reais. Já no avião mesmo? Já no avião. Caramba, Cara, velho. é tipo É uma É escola, rápido, só que daí então. tu não faz a baliza, tu tem que pousar um avião e... Pô, mas então, cara, depois de 3 meses, tu já passa na teórica e tá apto E pra aí ir pra tu vai prática. pra prática. aham. Tá. E aí na prática, desculpa, João, na prática tu conta ela por. Tu tem que fazer 40 horas de voo, algo assim? Exatamente isso. O piloto privado, Cara, que 40 chute horas bom de que eu voo. dei. Caramba. Chutou esse da mosca. São isso- 40 horas de voo iniciais Pra, para piloto privado. pra ter daí a carteira É que de daí fato. você, como piloto privado, você não pode exercer vínculo empregatício, né? Você pode ter a carteira para você ter o teu aviãozinho Só ali pra e voar brincar. sobre condições de voo visuais. Ah, Você só que pode eu não voar em dependa tempo de bom. equipamento. Exatamente. Ok. Aí depois no piloto comercial, aí sim você faz as horas em instrumento. Aí tem as horas em simulador e depois na aeronave real Tá. também. Tá, e se eu tô no avião, tipo, tô voando, E fecha o tempo. e fecha o tempo, o que que acontece daí? Não, aí tem toda uma programação, né? O piloto ele não pega, não vai, entra no avião e sai voando. Sim. Tem toda uma programação, tanto que uma das disciplinas do curso de piloto privado e do curso de piloto comercial é meteorologia. Massa. Tá, isso é legal. Pô, e eu vejo tu direto, tu faz uns cursos, tipo, no meio da selva. É obrigatório esse curso? Não, é porque esse curso de sobrevivência na selva eu sou instrutor, né? Porque uma das Sim. minhas outras formações é na área de urgência e emergência como bombeiro, né? Sim. Então hoje eu dou aula nessa parte de sobrevivência Caramba, na o selva. cara é universal Não, mesmo. ele faz um monte de coisa. Bombril. Entendi porque tu era apaixonado nele. Não, pô. Foi, beija bem ainda. Mas então esses de sobrevivência na selva não é pra caso de pouso de emergência. Não, aí os comissários, inclusive eu dou aula pra turma de comissários de bordo. Aí pro comissário de bordo Tem é alguém que tu obrigatório. não dá aula, cara? E hoje... Eu vou começar violino semana que vem. Tu pode me dar mais aulas? Saxofone, sim. Não é possível. Ele era professor de fanfarra. Eu já fiz coisa nessa vida. Mas por quê? O Porque cara eu- tem 84 anos, cara. Porque eu amava aviação e não tinha grana. Ah, Aí mas- eu fui pra vários outros ramos pra Pois ter a então, grana. cara, esses 3 meses teóricos, essas 40 aulas voo, quanto é que eu gasto em real? Cara, hoje em grana tu vai gastar aí entre teoria e prática uma média, tá? Em torno de 30 mil reais, mais ou menos. Eu achei que era mais até. O inicial, né? Tá. Aí pra você chegar lá, piloto comercial, algo em torno de 200 mil reais. Já contando com esses 30 ou além dos 30? Além dos 30. Mas Tá. também, tipo, depois que tu passa de uma certa etapa, tu vai conseguindo as horas recebendo por elas. Vamos supor, tu vira um piloto de monomotor e daí tu vai conseguir... Só que pra isso você precisa encontrar a oportunidade. É. E aí você tem o caminho até lá. Um piloto Tem- agrícola, né? Tu- Não, aí que tá Não dá? o contrário. O piloto agrícola, ele já tem que ter 300 horas de voo para poder fazer o curso de formação de piloto agrícola. Só pra jogar o veneno em cima Aí da que tá, é que você tá plantação? voando em cima de uma bomba a 3 metros do chão. Então você tem que dominar muito o que você tá fazendo. Tá. Caramba. Eu tô voando em cima de uma bomba, então o meu avião é uma bomba porque ele tem os venenos ali. Exatamente Se isso. cai, explode muito. E Isso. E aí a proficiência de pilotagem tem que ser muito acurada. Caramba, e parece mais simples, Pois né? é.
E os aviões são umas lata velha, parece, né? Não sei. Depende muito, cara. Tudo depende. A aviação ela é muito segura desde que você faça o que tem que ser feito. E aqueles caras que levam bandeirinha na praia, precisa de algum curso? Você precisa ser piloto comercial e ter o curso específico de serviço aéreo especializado pra poder puxar faixa. É porque Caramba, velho, eu pensei que era só pegar e Não, fazer. pô, tem a força de arrasto ali Não, na e faixa não que é só pesadona, isso, né? Você já viu como que pesca aquela faixa? Eu já A vi gente que é chama com de pescar. um ganchinho assim, né? Eu não vi. Isso. Como é que é? Você solta um gancho da aeronave. Tem um cara né? no TikTok que faz O vídeo disso. Pedro Benini, inclusive, que é o proprietário da Flybor, faz esse tipo de treinamento. Ele prepara os pilotos para fazer isso. Você dá um rasante com a aeronave, e você tem que pescar aquilo ali. Quando você pesca, você tem que dar batente no manche, cabrar ele, que a gente chama, a aeronave sobe igual um foguete, para você poder pescar a faixa. Então é um treinamento bem específico também. Caramba, E isso o é cara, louco. tipo, ele abre a janela e joga o gancho. O que eu vi nos vídeos, o cara faz isso. É exatamente Só que o assim. dele não tem nem porta, assim, ele só joga de mano. É? Isso é muito inseguro. É exatamente assim. Tá. E não tem um bagulho do, como é que é, o que estoura o ouvido, tipo, quando sobe muito rápido e tal, assim, a pressurização não muda? Não, porque ele vai fazer esse rasante baixo, né? Não vai ser um rasante que ele vai subir de 50 a 10 mil pés. Não, vai ser um rasante. É, e a Ah, altura mas na que série voa já dói o ouvido, cara. Ah, mas a altura que voa, tem prédio que tu sobe no último andar, é a mesma altura que o avião tá bem passando com a tranquilo, faixa bem ali na tranquilo. praia, É, pô. bem Não muda tranquilo. muito. Então, por exemplo, outro dia eu saltei de paraquedas, e aí tem aquele aviãozinho que levou... Cara, acho que a gente tava em 6 ou 7 dentro do avião. Esse ali, o piloto, ele é piloto comercial já? E tem que ter o curso de serviço aéreo especializado para poder saltar paraquedista também. Ah, é? Cada coisa é especializada. Depende da área, Que a pessoa sim. pula do avião, vai mudando a carga dentro, tem que equilibrar essas coisas. Exatamente. Inclusive, tu deve ter visto, não sei qual aeronave tu voou, mas geralmente o Ah, era piloto um ele voa, Celtinha, velho. ele voa com paraquedas também. Ah, caso da Porque se errada. acontecer alguma coisa na aeronave, ele tem que saltar. Caramba, tá. E aquelas aeronaves de paraquedas, cara, é muito propício também. Ainda bem que eu não vi isso, cara. Eu tava tão preocupado em só não morrer que eu nem Tu notei tava o piloto. desmaiado, inclusive, ele desmaiou no Não, salto. depois que eu saltei. É que dentro do avião tava muito quente, velho. Eu fui no extremo verão, então tava muito quente. Eu falei, mano, não tem nenhum ar-condicionado aqui dentro. E aí, quando abriu a porta lá em cima, um frio do cão. E aí, acho que essa mudança de temperatura, mais adrenalina, A gente meu vaso sanguíneo a gente contraiu e diminui soltou. mais ou menos 2 graus a cada 1000 pés que a aeronave sobe. Tá. Essa é uma conta média. E 1000 pés é 1000 pés 300 dividido por metros, mais ou 33. menos. 300 é, metros. 333. Mais ou menos divide por 3. Que É. massa. Cara, e hoje com qual avião tu voa? Tu progrediu de aeronave? Hoje eu vou numa empresa de táxi aéreo, né? Sim. Táxi aéreo e compartilhamento. Então hoje nós temos na empresa 10 aeronaves, sendo 2 de asa rotativa, que são os helicópteros. Esses eu ainda não piloto, pretendo tirar a carteira agora final do ano. E nós temos 2 Meridian, que é uma aeronave já turbohélice, já voa pressurizada. E nós temos os Cirrus, né? Cirrus nós temos 7 aeronaves hoje na frota. Daí tu pode voar com todos ou só com esses? Hoje eu vou como comandante nos Cirrus Sim. e vou como copiloto no Meridian. Daí, e tu precisa fazer um curso pra ser copiloto ou pra copiloto não? Como nós somos uma empresa de táxi aéreo, todos os nossos treinamentos são internos. Nós temos Sim. checadores internos para cada tipo de equipamento. Massa. É que eu sei que tipo, a aviação não é igual a gente dirigir um carro. Ah, eu tenho um Corsa e eu troco pra um Gol. Não, na aviação não pode ser assim, né? Tipo, eu tenho um avião, vou trocar pra outro, eu É que preciso nós- fazer um curso especializado pra ele. Dentro disso, nós temos 2 tipos de habilitação, depois de você formado piloto comercial. Tem aeronaves que são habilitação tipo, essas você precisa do curso e simulador da aeronave, da carteira da aeronave, Sim. e nós temos as aeronaves classe. Essas você não precisa, você faz ali um treinamento com alguém que já tenha proficiência e você não precisa de uma carteira específica do equipamento, mas Sim. sim um treinamento para te qualificar, né? E cara, é muito diferente assim uma aeronave da outra? Cara, o voo por si só ele é o mesmo, né? Muda bastante a aerodinâmica, muda o que você tem disponível de equipamento para voar a aeronave, peso e balanceamento, mudam algumas coisas. É diferente do que a galera pensa, mas o avião, quanto maior, mais seguro ele é. Não. Não é isso? A aeronave que nós vamos, por exemplo, o Cirrus, na categoria dele, ele é a aeronave mais segura do mundo, porque o avião tem um paraquedas. Caramba, que massa. O avião tem um Eu paraquedas. achava acho que só militar tinha. Tem Não, alguns não. aviões militares. que O tem, né? avião tem um paraquedas. E em relação à aviônica, que é o que a gente tem de instrumento, a gente tem nele disponível o que tem de mais moderno aí no mundo. Muda alguma coisa, tipo, passageiro, se é um cantor sertanejo, vocês têm que tomar umas medidas de proteção diferentes, assim? Muda um pouquinho em relação às regalias no atendimento. Não, mas agora, sem brincadeira, passageiro pode atrapalhar? Tipo assim, pô, os aviões que tem são pequenos.
no balanceamento mesmo, o cara fica se mexendo muito, tem alguma coisa assim, tipo, mano, para de se mexer isso aí. Cara, antes de todo voo, nós temos que fazer o peso e balanceamento da aeronave. Sim. Nós temos que saber o peso de todos os passageiros, peso da bagagem, para poder acondicionar isso da melhor forma para ficar dentro do envelope que a gente chama da aeronave. Sim. E durante o voo, tem passageiro que se mexe e isso acaba ficando um pouco desconfortável, mas nada que vá trazer risco à operação. Sim. E quantos passageiros dá nos cirros aí? Cirros, hoje nós temos 3 tipos de aeronave. Nós temos os Cirros G3, que são piloto mais 3 pessoas, Sim. e o G5 e o G6, piloto mais 4. Piloto mais 4 pessoas. E tu falou que faz táxi aéreo, né? Qual que é o principal público de vocês? Ótimo. Eu tava mandando pra Joyce Isso. agora a imagem de um. Esse é o Cirrus? Esse é o Ou- Meridian, esse é o M500. Pô, bota o Cirrus. Ô, Joyce, eu te mandei um. Só que ele é jato, se não me engano. Ele falou que tem o Cirrus G3. G3, G5 e G6. É. E aí o que tu tá falando que tem hoje, que é o primeiro monomotor a jato do mundo, é o Cirrus Vision Jet. Esse nós não temos na empresa ainda. Ah, ele Quanto parece custa mais ou bonitão, menos a cara. média de um aviãozinho desse? Ah, Aquele ali que de tá na 15 tela? a 20 O mil. M500 em torno de 15 milhões. 15 milhões? Esse Usado. Usado? É. Caraca, velho. Tem na Caninana ali pra Não, eu vender. procuro a gente no Marketplace. Eu não sei o que dá a gente na minha, que eu tô no Marketplace do Facebook. Uma eu média. procuro Isso umas é uma coisas média, aleatórias. tá? Tem a aeronave com mais horas disponíveis, Sim. menos horas, mas em torno de 15 milhões. Mas tem uns aviões, tipo, eu já vi, tipo, de, sei lá, 100 mil, 200 mil, não tem? Cara, nem avião de escola é esse preço mais. Tem Pô, nem de controle remoto. Pois é, cara. É que é duas coisas que eu procuro que eu não tenho dinheiro pra achar. Esse é o Vision Jet, esse nós Ó, não esse temos é na o que eu empresa. mandei. Esse é o primeiro, esse é o esse primeiro é o pica. monomotor a jato do mundo. É O da avião- Cirrus também. Ele tem paraquedas também? Esse tem também. O avião dele, Esse é bonitão, a turbina cara. dele é aquilo ali no topetinho dele ali em cima. Exatamente isso. Pô, Que esse é estranho. bonito pra caramba, tá? Quem tá acompanhando através da live tem imagens rodando e quem tá só ouvindo na rádio fica na imaginação. Sempre quis saber quem é que tira essas fotos. Então, eles subiram um O cara drone ali. fica na asa ali. Nem né? pode ficar tão Outra perto de um aeronave, avião né? assim, né? É. Será que dá? É outra aeronave mesmo? É que outra tira? aeronave. Não é IA? Não é IA? Outra aeronave. Tá, isso é maneiro, cara. Esse é, Ó. esse é o que nós temos na empresa. Esse é o é? que tu Nós pilota. temos então. 7 desses aí na empresa. Cara, eu vou falar como passageiro também. Eu fiz um voo de Recife a Fernando de Noronha e aí foi naquele ATR. Aham. E tinha recém acontecido... Passa medo. Cara, eu me caguei. Mas literalmente, eu já voei bastante, nunca senti medo. Esse eu fui muito medo. Mas só por Porque causa do coincidiu acidente. do acidente. Depois eu ouvia o Lito e músicas e avião. Nunca vi ele falar de música também. Ele tinha que tirar esse nome do canal Talvez, dele. talvez fosse melhor ele falar só de música. Aí eu vi ele Polêmica! falando. Ele falou em um vídeo que esses ATRs eram até um dos mais seguros que tem. Só que eu vi o Isso, vídeo isso. depois. Eu já tinha me Isso. cagado de medo no voo É inteiro. uma aeronave muito segura, que coincidiu o histórico ali de várias coisas que aconteceram, É. de manutenção. Mas então, mas isso que ele fala, eu acho coerente. Eu não tenho, obviamente, conhecimento técnico, mas ele fala: nunca um acidente aéreo é por um motivo só. Mas é sempre já uma cadeia. Então já, pô, o piloto errou em não sei o quê, a aeronave já tinha a não gente sei o usa na quê. aviação o modelo de Rayson, né? O Rayson, o modelo suíço, né? Do queijo suíço. Você fura uma etapa, vai ter outra coisa. Fura outra e isso vai culminar no acidente. Tá. Geralmente é isso aí. É, então é sempre uma sequência de erros, né? Sabia que eu acho que, tipo assim, vira notícia um acidente de avião por conta de ser muito difícil. Mas Claro. é exatamente isso. Exatamente Exato. isso. Senão não ia aparecer. Pô, acidente de carro tem todo dia, a galera não mostra, porque é algo rotineiro, já acontece. Mas um acidente de avião, por ser muito Sim. difícil e muito Pô, impactante... e ano passado, geralmente, né? 2024, teve uma chuva, É né, que assim, cara? cara, de- o que que acontece? O que a gente tem que cuidar muito, mesmo nós... Quando aconteceu o acidente da Passareda, eu dei entrevista para um programa de TV, a gente tem que cuidar muito do que a gente fala. Porque é muito fácil a gente julgar o piloto ou julgar Sim. o que aconteceu. Eu estando aqui sentado no ar-condicionado conversando. Inclusive tem a história do... Lá na hora tem muita coisa Sim. acontecendo, gerenciamento e tal, então a gente precisa Imagina. cuidar bastante. Inclusive tem aquele filme do Sully, que ele pousou Do no Rio Rio Hudson, Hudson, né? isso. Aham. E daí, tipo, era isso, a galera tava querendo dizer que ele fez errado de pousar no Rio. E daí depois foram fazendo os testes. Aquele cara é herói. não. Herói. E tipo, no simulador os caras conseguiu pousar muito fácil. Ele, tá, mas você não tá botando o fator humano. E tipo, você já sabia o que ia acontecer. Eu não sabia, então eu tive um tempo de reação, tive que pensar no que fazer. Exatamente E daí, isso. quando eles botaram isso, dava tipo, sei lá, mais 2 ou 3 minutos, os caras não conseguiram pousar, Ah. caía no meio da cidade. Qualquer coisa dentro da aviação, a gente tem 3 etapas. É voar, navegar e comunicar. Aconteceu qualquer tipo de pane na aeronave, primeiro a gente voa a aeronave. Sim. Não deixa ela cair. A gente voa o avião, mantém a razão de planeio. Ah, falhou um motor. O avião tem uma razão de planeio. Ele não vai falar, falhou o motor, ele cair. Não. O único Ele que tem uma aconteceu isso foi velocidade. aquele da Gol, eu acho, né? Que daí não tinha Não, o da que fazer. Passareda porque ele entrou em... Caiu de bico, né? Em O da parafuso. Passareda teve parafuso chato e o da Gol porque ele bateu em outro avião. Sim. É diferente, né?
Mas primeiro é isso, a gente voa a aeronave, depois a gente navega, decide onde vai pousar, etc. E depois comunica os órgãos de controle. Que foi o que o pessoal falou do passaredo. Ele não precisava pedir autorização para descer. Sim. Uhum. Tá perto de algo errado? Tô descendo. Avisa e pronto. Bom. E vocês têm, tipo, treinamento, assim, pra dar errado? Tipo, vocês estão na aula e o professor desliga o motor pra... Cara, dentro do táxi aéreo hoje, ele tem a regulamentação da ANAC pelo RBAC 135, que é muito parecido com o 121, que é o que regulamenta a aviação comercial. Então, nós temos treinamentos periódicos. Todo mês nós temos treinamento. Mas daí, tipo, é isso aí. Vocês botam o avião em falha e tem que... A gente não desliga o motor, mas a gente simula uma Sim. pane de motor até para ver a reação do piloto, né? Sim. Ah, isso é bom. E quando acontece um desastre aéreo, assim, que comove muito o mundo e que nunca se viu antes, é feita uma reunião, a ANAC chama os pilotos e fala, cara, olha só, esse Air France lá aconteceu tal coisa devido a isso e aquilo. Não, É mostrado? toda investigação de acidente aeronáutico feito pela autoridade competente, ela não tem como objetivo julgar culpado. Ela tem como objetivo prevenir outros acidentes. Não, então, mas daí E é aí mostrado o que aconteceu? essa investigação ela é divulgada Uhum. em âmbito público para que todo mundo tenha acesso ao que aconteceu. Tá. Mas- Mas não tem acesso à caixa preta, tipo, olha o que o piloto fez no Não, dia, não isso fazer não, isso. isso não. Isso Até é um tempo restrito. atrás tinha, eu vi uma reportagem Sim, agora. agora é tudo, ninguém mais ouve caixa tudo preta. Tanto que bloqueado. no YouTube, se tu jogar Conversa Caixa Preta, tem algumas, né? Mas Mas agora antiga, é né? extremamente... Tem antigas. Sim, tem inclu- extremamente proibidas. Inclusive a do avião da Gol é bem Tem o da chocante. Gol, que os é, caras estavam eles não falando do sabem. Mercado Livre, mano. Ah, tu consegue vender minha câmera no Mercado Sim. Livre, daqui a pouco... Ah, tem uma que o piloto coloca o filho no colo pra pilotar e não sei o que acontece. Aí tem um que o combustível fica só numa asa e o Tem avião o começa a Learjet, rodar. né? É, eu tô vendo agora um documentário de um ator de Hollywood, que é o Charlie Sheen. E aí ele tava contando que na época ele e o Nicolas Cage, eles eram amigos e bem doidão, e eles se sentiam poderosos. Cara, e olha como era diferente, né? Ele entrava, ele falava que direto, todo avião que ele pegava, ele entrava na cabine, ele pedia pra pilotar, e como todo mundo era fã, os pilotos deixavam. E ele falou, cara, uma noite eu tava muito bêbado, e aí eu pedi pra pilotar, o piloto deixou. Então, por um momento, o copiloto tirou do piloto automático. Eu tava com o avião nas mãos. Eu puxei o rádio e falei, senhores passageiros, eu sou o piloto não sei o que. Ele inventou o nome. E eu tô passando muito mal. E começou a achar... Dizendo que a galera começou a gritar muito, só dava pra ouvir a galera gritando. Ele achou incrível, ele começou a dar risada. Aí veio o copiloto, botou no piloto automático, mandou ele sair. Mas não aconteceu nada com os pilotos depois. Cara, se é uma parada dessa... O Latino fez uma foto com os pilotos, eles foram demitidos assim que o avião pousou. Caramba. Hoje por E conta... eles esperaram pousar também. Ó, você tá demitido. Ah, é? Mira na árvore. Hoje teve uma... Caraca, velho. Hoje tem várias questões de segurança de acesso à cabine por conta de casos Imagina. como esse, né? Por causa, Hoje- acho que depois do 11 de setembro mudou muita coisa também. hoje você não Com consegue certeza. acessar a cabine do avião. É Só tipo se um você for cofre mesmo. tripulante. Enquanto ele tá Enquanto ele tá andando, em né? voo. Tem que esperar pousar. Tem que esperar deixa pousar. descer. Quer tirar uma foto? Espera pousar. Mesmo eu sendo piloto, por exemplo, do táxi aéreo, mostrando minha CHT, eu não posso entrar. Bom. Só se eu for piloto E, de ca- linha e aérea. caso aconteça, tipo, dos dois passar mal? Tipo, sei lá, aconteceu alguma coisa na cabine. Aí é hora de morrer mesmo. aí não tem o que fazer. Cara, ninguém o bagulho consegue é tão acessar. treinado, João, porque até me corrija se eu estiver errado, o alimento deles é dado alimentos diferentes pra eles não comer a mesma comida. Porque vai que a tua tá estragada, a minha não tá. Não tem isso? Cara, isso depende muito. Eu isso é mais vi mito. isso. A marmita que é dada pro piloto não pode ser a mesma do copiloto. Até porque, assim, ó, vamos lá, dentro do Brasil... Culpa do Lito e Músicas, ele que me falou isso. Culpa do Lito. É. Mas isso depende muito de companhia para companhia. E, cara, para acontecer dos dois terem um mal súbito, tem que acontecer alguma coisa muito grave. Mas, tipo, eu digo assim, realmente, às vezes, tipo, acontece alguém, não, a gente quer acabar com esse voo e, tipo, envenena os caras, sei lá, alguma coisa assim. Pode acontecer, mas aí, infelizmente, é aquele negócio. Chegou a hora de morrer, vai morrer. O problema é se tu tiver no avião e for a hora do piloto. Aí vai todo mundo pro belelé. É verdade, cara. Cara, talvez os acidentes aéreos são mais comunicados, porque normalmente é quase 100% fatal, né? É trágico, Acidente de né? carro a gente tem vários, mas as E pessoas você... sobrevivem e tal. E como o João falou, não é rotineiro. Exato. Então, por isso que vira notícia. Cara, eu acho muito louco a estatística de dizer o meio de transporte mais seguro do mundo é o avião e o segundo é o elevador. Sim. Aí ele fala, eu corro mais risco pegando um elevador do que um avião. Nós tivemos recente um piloto que fez um pouso aqui em Joinville, né? Na BR-101 e salvou a galera, né? Ah, é? Tem? No monomotor. Sério? Sim, tem um vídeo famosíssimo aí nos últimos meses. Cara, e deve ser muito Pousou na ruim. BR-101, cara.
Não, Imagina. E, tipo, pensa, ele conseguiu pegar até Joinville livre, se não pousou em cima de nenhum carro. É, cara. Porque, Não, cara, E devia estar chovendo, cara, ele né, passou pra em vocês cima, verem. ele passou em cima de uma carreta, livrou a carreta e pousou. Massa. caramba. Tu já Deve ter passou ganhado algum uma multa perrengue da voando? Arteris. né? Tu pensou, ih, agora... Não, Não, tipo, nunca tivesse medo de nada. assim. Não. Cara, como eu disse, o voo ele pode ser desconfortável. Ah, pegou turbulência. Isso acontece rotineiramente, mas a aeronave, nós somos feitos para isso, né? Nós somos capacitados para isso, a aeronave é projetada para isso. Então, a partir do momento que você confia no equipamento que você voa e você tem proficiência para voar ele, A turbulência de uma aeronave menor deve ser mais violenta do que uma maior, ao não? contrário. É? É porque ela é menor, eu creio que ela, tipo, ela é menorzinha, então Ela tem menos incidência, né, do fator atmosférico. Então, nós vamos numa camada mais baixa da atmosfera também, então o ar é mais estável. Tem vários fatores, mas tudo depende Que também da loucura. condição. Tá. Pode ser que você pegue uma turbulência numa aeronave comercial super tranquila e você vai voar um monomotor e pegue uma baita turbulência. E qualquer depende. aeronave, tipo, sai aquelas mascarazinhas, as mascarinhas de ar, É ou uma não? aeronave pressurizada. Ah, de vocês não. A que tu voa não tem. Não. É que daí é uma altitude que não precisa pressurizar. O né? Meridian, que é a outra aeronave que nós temos na empresa, esse tem as máscaras de oxigênio também. Sim. E qual que é o principal público de vocês? Assim, é empresários, é cantores que vêm pra cá? Como é que é? Cara, é muito variado, mas em grande maioria empresário. Empresário. Mas tu já transportou alguém famosão, assim? Ou... Já tivemos, mas a gente não pode divulgar. Ah, não pode? Nem no Não. off? Não. Por falar em off, agora 2h27. Isso. Ô Enzo, engatilha o break aí pra nós que o João vai puxar. Pois Isso. temos que manter Temos a que rádio saber viva quem com que é os nossos famosos. patrocinadores. A gente tem que desligar os microfones pra conversar aqui. E às 2h30 a gente volta, tá? 2h28 fica conosco que vamos até 3 horas da tarde. Puxa o break, gordão. E aí, bora pro break. Informação e opinião. Jovem Pan News. A marca da notícia. Você sabia que o Tribunal de Contas de Santa Catarina não pertence a nenhum poder? Ele é um órgão independente e autônomo. E essa independência é muito importante para que ele exerça sua função de fiscalizar a aplicação do dinheiro público sem interferências. O TCE trabalha para que o dinheiro arrecadado por meio dos impostos seja bem aproveitado e retorne para você em obras e políticas públicas de qualidade. TCE, o Tribunal da Governança Pública Catarinense. Seja transferindo seu curso ou retomando sua graduação, a UniBF tem um caminho para você. Aproveite disciplinas já cursadas, encurte prazos e escolha entre cursos EAD e semipresenciais. Mais do que um diploma, é a chance de transformar sua história. UniBF Centro Universitário. Recomeçar é evoluir. Inscreva-se já e comece agora mesmo. Acesse unibf.com.br. Trânsito seguro começa com atitudes responsáveis. Respeite a velocidade, use o cinto de segurança e preserve vidas. Cada segundo de atenção pode evitar uma tragédia. Você só tem até o dia 10 de outubro, para fazer sua inscrição no vestibular de verão da UDESC. É a sua chance de começar o ano em uma das melhores universidades públicas do Brasil. E a UDESC está por toda Santa Catarina. Aí perto de você ou até sem sair de casa, tem um curso que pode transformar sua vida. São 60 cursos de graduação nas modalidades presencial, semipresencial e à distância, com mais de 1.400 vagas totalmente gratuitas. O que a gente aprende na UDESC, a gente leva para a vida. Inscreva-se para a prova do vestibular até dia 10 de outubro. Acesse udesc.br/vestibular e conheça as opções de cursos. A UDESC é pública, é gratuita, é de todos os catarinenses. UDESC, Governo de Santa Catarina. Tenha a Jovem Pan News sempre com você. A nossa programação está em todo lugar. Se você tem TV por assinatura, procure pelo canal 576 na NET, Claro TV, Sky e DirecTV Go. Ou pelo canal 581 na Vivo TV e Oi Play. Já na sua parabólica, é só sintonizar no canal 7 digital. Mas se você quiser assistir na palma da sua mão, celular ou tablet, é só baixar o Panflix na sua loja de aplicativos e assistir os nossos programas 24 horas por dia e no mundo todo. Jovem Pan News, jornalismo independente.
Informação e opinião. Jovem Pan News. Alesc em 1 minuto. A infância é tempo de brincar, de aprender, de sonhar. Mas nossas crianças estão sendo expostas a conteúdos que não são para a idade delas. Para proteger os pequenos, a Assembleia Legislativa de Santa Catarina aprovou um projeto de lei. Ele proíbe apresentações e danças eróticas nas escolas do estado. A regra é clara: colégio é lugar de respeito, convivência e aprendizado. A Alesc está ao lado das famílias catarinenses. Educação é oportunidade, nunca sexualização precoce. Cuidar da infância é pensar no futuro de todos nós. Mães e pais agora têm mais tranquilidade e segurança para educar seus filhos. Assembleia Legislativa, presente na sua vida. A informação na velocidade que você precisa. Jovem Pan News. Informação e opinião. Jovem Pan News. Aí, ó, voltamos aqui, ó. Que papo estranho. Toda vida que voltar, tu vai estar olhando pro retorno. Eu vou estar olhando Tu não consegue só ouvir e olhar pra câmera? Ele quer ver se tá no melhor ângulo, né? Caramba, velho. Toda vida que volta, o João tá assim, ó. Não, eu vou fazer desesperado. isso até a gente ter o meu nosso... Parece que tocou a senha do McDonald's, que ele tá conversando, ele... É meu hambúrguer. E sai doido pra pegar. Ó, irmão, a gente vai brigar no off, tá? A gente vai cair na porrada, tô te falando. É, melhor que seja no off, porque tu apanhar no ao vivo vai ser mais feio pra ti. Mano, para. Vamos participar daquelas lutas dos famosos? Sai num troquinha 5 minutos, eu e o João sem perder a amizade. Quem é nocauteado primeiro? Participar do quê? Troquinha? Participar do quê? Daquelas lutas de famoso? Mas cadê o famoso? Não tem nenhum dos dois, né? Então. A gente pode participar assistindo, né? Não, mas eu acho que te quebra inteiro, irmão. Coitada. Eu te dou. Quem que ganha? Kung Fu ou Sumo? Mano, eu acho que se ele te acertar primeiro, ele ganha, vai. Tu só não pode deixar ele cair em cima de ti. Não, então, eu só não faço jiu-jitsu. Mano, eu era brigador na época do colégio, tá? É? Porra. Mas o colégio já acabou tem 14 anos, né? E eu fiquei mais sangue nos olhos. Tu não tem mais nem como. Agora eu brigo no trânsito. É verdade. O João não tem paciência nenhuma, cara. Mas ele faz pix pras namoradas, me contaram no off aqui. Pix de 1 centavo. Não, fala da corda. Me contaram. Agora Eu não podia falar? Não, daí acabou que chega DM ali. Ai, você citou o meu nome no programa. Tu fala todo dia da... Ele começou a namorar agora, inclusive ele quer fazer um voo daqueles turísticos, assim, sabe? Tá, a menina da segurança do trabalho é tua namorada? Não, é outra coisa. Depois eu falo contigo no off. Danadão! Tomara que a Maísa esteja ouvindo essa, viu? Ele já tá com outra. Ah, ele esqueceu. Ele falou pra mim até que ia emprestar o carro pra menina pra Não, Itapema. uma amiga minha. Aham. Amiga que ama. Se eu não podia falar, agora deu ruim. Como é que é estar dentro de um voo? Cara. Vai, pode perguntar, vai. Mas, por exemplo, o Whindersson, ele tinha um jatinho, mas acho que vendeu porque não tava compensando. Cara, o quanto de custo tem pra uma pessoa poder ter uma aeronave? Vale mais a pena estar alugando? Quanto em valor? Porque, tipo, o Luan Santana, o embaixador Gustavo Lima, pra eles vale mais a pena financeiramente comprar um jato e manter ele lá. Pra eles vale a pena ter um avião. Mas aí, pra quem não é multimilionário... Não, aí vale a pena alugar ou comprar uma cota, né? Que hoje em dia é muito comum. Como é que funciona o lance da cota? Compartilhamento. Você vai lá e compra uma cota da aeronave. Você fraciona ela em 3, 4 proprietários. Ah, ok. Você divide os custos fixos e variáveis dela. E mas como é que... Cara, não rola, tipo assim... Treta... mano, eu queria usar nesse dia, tu vai usar também. Cara, depende de quem for do teu cotista junto contigo, né? Que tem... E se o cara usa mais do que o outro? É tudo igual, independente? Depende da forma de cotização da aeronave. Depende do quanto tá de cota tu comprou. Se tu comprou 50%, eu comprei 20%, tu tem 5 dias a mais de uso. Sim, mas tipo assim... Eu digo, o cara não... eu não tô usando e o cara tá usando e eu tô pagando igual a manutenção. Provavelmente vai pagar igual. É? Pô. E tu disse que compensa o cara ter uma cota? Compensa. Muito.
Sério? Muito. Tem muita aeronave. Compensa pra quem precisa, Pra né? quem precisa, Obviamente, pra nós não. compensa demais. A gente vai do Promural Depende do do quanto você usar. Avião no chão é custo. Então, Uhum. pro Whindersson não compensava por quê? Porque provavelmente usava pouco. Ele E usou pra- avião é o seguinte, avião é manutenção preventiva. Tem as Sim. corretivas quando necessário, mas é prevenção. Tem hora por calendário e tem hora por hora. Tem manutenção por calendário e manutenção por hora voada. Chegou na data, voou, não voou, tem que trocar a peça. É? E como é que é uma manutenção de avião? O que que troca, geralmente? Tipo assim, Depende. Alternador, radiador, não sei o que que tem. Depende do tipo de manutenção. O motor de um avião, ele é diferente do motor de carro? Não, porque tipo, tem aqueles motor, tipo, o jato, mas tem um motor que é o turbo hélice. Daí pra mim E pode tem ser motor a pistão também. O Cirrus, por exemplo, é a pistão. que daí é igual de um... É parecido com o funcionamento de carro. Viu? E esses aviões que tem a hélice na frente, a gente tende a julgar eles mais inseguros. E são, não? Não. Não tem nada a ver com a questão Porque acho que a de gente segurança. associa a coisa antiga, né? Que a gente via aqueles na asa, E assim. na verdade não. Não, isso é só do modelo. Aquela mesmo. hélice antes era feita de madeira, hoje é feita de quê? Material compósito, alumínio, depende da hélice. Tem vários Depende. tipos. Tudo é. Se ela para de girar só com as asas laterais, ele consegue planar normal Ele também? plana, cada aeronave tem uma razão de planeio, né? Uma velocidade de planeio também. Então você precisa manter aquela velocidade para o avião se manter em voo. O que faz a aeronave voar hoje? Velocidade. Sim. Você baixou da velocidade, ele entra em stall, que a gente chama. Ele perde sustentação e cai. E aqueles planadorzinhos, que eu acho muito doido, que o planador não tem hélice, não tem nada, né? Ele só um avião que meio que puxa ele inicial e depois ele... Até tem o motoplanador, que ele tem um motorzinho elétrico, mas a grande maioria deles é reboque, né? Puxam e daí solta lá em cima e ele fica voando por térmica, né? Mas daí ele tem uma... Ele pode, tipo, ir... sair daqui pra ir a outro lugar ou ele tem que ficar voando, tipo, em cima do aeródromo mesmo pra depois pousar? Depende. Tudo depende da área que tu tá voando, depende do planador que tu tá voando. Tá, sei lá. Tem, por exemplo, Florianópolis, ali em Palhoça, na verdade, tem o Quilotango ali, que tem uma área pra ser feito isso. Né? Tem locais, tem competição hoje de quem chega mais longe. Isso tudo depende do lugar. Tipo um aviãozinho de papel com um cara dentro. E por que o planador pra que serve, afinal? Porque ele não faz transporte, ele não faz nada. É mais pra diversão mesmo, é uso pra... Pra planar. Não, mas tipo assim, o cara que compra, ele não vai fazer transporte... Hobby. É hobby daí. Hobby. É igual uma asa delta, uma coisa assim. Exatamente. Eu lembro que uma vez eu tava contigo no Costa Esmeralda ali, e tinha um cara que ele tava, tipo... Eu não lembro o que ele tinha. Acrobacia. Não era de acrobacia, ele era tipo... Aquele que o cara caiu lá, o cantor lá, o carequinha. O Elbert Viana. Era um... Não era um parapente, não sei. Trike. Eu não sei, eu sei que... O Asa delta com motor. É, mais ou menos isso. Daí ele chegou, estava empurrando assim pra fora da garagem dele lá, que não é garagem, esqueci o nome. Hangar. Do hangar. E ele falou, mano, o tempo tá bonito e eu quero gastar gasolina de avião. Era isso. Daí tipo, ele pegou, subiu, foi, deu umas voltinhas e desceu. Eu digo, mano, o cara não tem nada pra fazer real mesmo, tipo, só pra gastar dinheiro. É né, hobby, cara. É hobby. Mas é um hobby caro. Quanto que tá um preço de uma gasolina de avião hoje em dia? Depende. É querosene? Tem dois tipos, né? Tem o AVGás e tem o querosene, né? São coisas diferentes. Sim. Vai depender, cara. R$7 o combustível, vamos separar por jato e pistão. R$7, R$8 o combustível o litro do combustível do avião a jato e R$12 do pistão, mais ou menos. O de pistão é mais caro, então. O a jato é querosene. Querosene. O tanque armazena quanto? Dá pra fazer uma viagem... Esses que tu voa hoje, qual que é o tempo limite? O mais longe que eu fui com ele foi pra Belo Horizonte. Ah, vai longe, pô? Vai mais ainda. Vai bem mais. Eu pousei lá com 2 horas de autonomia ainda. Tá. Mas vocês têm que fazer um cálculo que vocês têm que deixar uma... Isso, e outra coisa, ele é uma aeronave que não tem banheiro, então você voar mais de 3 horas acaba ficando desconfortável. Aí a gente acaba fazendo uma escala técnica, né? Tá, faz sentido. Pra dar uma ligeira, tá ligado? Pra ter uma aguinha do joelho, pô. Gente, a gente vai pousar agora pra cagar, porque tá... Comer um rumo Tu imagina tu voar mais de 3 horas? Sim. Claro. E não é igual uma rodovia que tu pode parar no meio... E não é um avião que tu pode ficar em pé, se esticar, então não é interessante isso é bacana. voar mais de 3 horas. E, pô, cara, por exemplo, na série do Pablo Escobar, tinha aqueles caras que eles botavam certinho a quantidade de combustível, que era pra pousar naquelas pistas clandestinas, que era pro pessoal não fugir com a cocaína. Tá ligado? Tu faria um voozinho desse? Já tive proposta. É? Ah, é? Já.
Igual aquele Caramba. cara daquele filme que é muito massa também, que ele era piloto da aviação americana e ele levava cocaína pra dentro do... Mas, cara, é um caminho sem volta. Sim. Imagina que deve ser uma grana muito É um boa, caminho né? sem volta, então... E é uns avião também muito podre, né, cara? De manutenção, geralmente. Caramba, É que velho, tu não vai sério. conseguir ligar pra... O Anaki, o avião que eu transporto cocaína aqui, tá com uma asa Atenção, faltando. torre, eu tive um problema. Mas, mas você nem tá no sistema. É que eu tô Como é que voando os caras abaixo. fazem pra sumir com esses aviões, cara? Não aparecia em radar nenhum. Vou abaixo. Só vou abaixo daí. Vou abaixo. Cara, e tem uma certa altura, assim, que daí já começa a pegar em radar? Depende do lugar que você tá, depende a área que você tá. Que loucura. Ah, né, isso é cara? muito louco. Pô, os caras Pô, têm que ser inteligentes, irmão. como a tua rotina, a tua vida é diferente da nossa, eu imagino que, por exemplo, quando tu dorme, tu tem sonho que tu tá pilotando avião também? Já Não, teve eu, algum? eu tinha sonho antes de eu virar piloto. Mas porque tava Porque eu ansioso? tava naquela que eu queria voar. Depois que eu virei piloto, hoje não. Que daí se torna comum. É que exatamente, vira rotina, né? Tá. E como eu tenho muitas outras coisas, tem minha empresa, filho e tal, acaba que fica no automático. Tá. Sabe? É uma rotina corrida, mas fica no automático. A questão de voar, programar voo. Mas a tua profissão é diferente, né? Deve ser legal, né? Tipo, a tua filha chegando... Ah, meu pai é piloto de avião. Não tem muitos pilotos de avião, assim, que... Aqui na região, não sei. Tem muitos, cara? Cara, hoje tem bastante piloto. A concorrência é forte, assim? Não é nem questão de concorrência, é questão de proficiência, que a gente falou lá no bloco anterior, né? Você tem... Eu chamo de pagar o pedágio. Você tem que pagar o pedágio para conseguir a profissão. Muitas pessoas vão dar instrução. Vira instrutor de voo no aeroclube, ganha um salário irrisório para estar acumulando hora para depois ir para companhia aérea ou conseguir outras oportunidades. Ok. Eu é o que tu via lá atrás. Eu ia ajudar os caras a lavar avião, lavar hangar, Pra ganhar voava hora de graça e assim ia indo. Tá. E ainda, e graças a Deus, deu muito certo. Eu chequei a minha carteira de piloto comercial em março, em junho eu tava empregado. Ah, isso é legal, cara. E é bom que tu fez muito network, né? Porque tu tá Contato dentro... é tudo. Sim. E tem gente que não quer pagar o pedágio, né? No sentido de, porra, acha que vão bater na porta, quer ser meu piloto? Não é assim. Pode querer. Sim. Tá, então onde tu chegou hoje no patamar como piloto é o que tu deseja ou tu almeja mais? O meu ainda? sonho de moleque, o João sabe, era linha aérea. Sim. Hoje, não quero. Não vou dizer nunca pra não, né? Mas tu não quer porque agora tu se tornou pai, então é um negócio só, mais é que pesado? assim, eu tenho minha empresa, Uhum. né? Salário, eu vou ganhar a mesma coisa no táxi aéreo Tá. ou até mais daqui a pouco com o plano de carreira do que na aviação comercial. Então eu ir pra aviação comercial, eu vou voar muito mais. Uhum. Hoje tem piloto aí, amigo meu, que foi da executiva pra comercial e tá querendo voltar. Ele Caramba. Tá voando 90, 95 horas mês lá. Tá. Enquanto eu tô voando 35, 40 E e ganhar a mesma coisa. Eu acho que o cara, quando Entendeu? começa, Tá. tem aquele fascínio, porque é uns aviões maiores, e deve ser muito Eu tinha mais isso. legal, né? Eu Tipo, tinha isso. pô, Na minha é um avião cabeça, gigante, na minha cara. cabeça é a questão do ego, né? Sim. Pô, um avião grande. Ó, a Hoje em resposta, dia, tô levando 200 pessoas, tá ligado? hoje em dia, É. cara. É? Oi, cara, eu não sei como é que os pilotos real conseguem entender cada botão, mano. Tu vai ver, é 1.200 botão na tua treinamento, frente, mano. né? E um acende a luz, outro É. faz isso. Tem como é que os idade caras decoram? mínima Hoje, pra ser piloto? hoje, salvo engano, cara, eu não sei como que tá a legislação hoje. O piloto privado, que é a primeira carteira, eu acho que tu pode tirar com 16 anos. Pô, é bem cedinho, antes do que a Antes de carro. de carro. Salvo engano, tá? Posso estar enganado, mas se eu não me engano, antigamente era com 16 anos. Pô, mas você qual podia. confiança, né? Do passageiro, tu entra, o piloto é o Enzo, tá ligado? Mas o Aí Enzo fala, já mano, eu tem não vou nem 30. ferrando. Pai é bolé. É. O pai é bolé. Daí tu entra, O piloto fala. O pai é bolé. Atenção, passageiro, fica truta aí, tá? Fica suave que nós vamos colar até SP. Tipo, e ele vem Mas fumando tudo, vape, é. na aviação tudo depende, né, cara? É. E a questão do gosto. Tem amigo meu que tá voando aviação agrícola, que era o sonho da vida dele. Uhum. Caraca, que Sim, loucura. sim. O cara foi instrutor de voo na Voe Floripa, tal, o cara bom pra caramba, inglês fluente, mas o sonho dele era agrícola, cara. Tu tem inglês fluente, Caramba. Lucas? Oi? Teu inglês é fluente? Não. Mas porque vocês falam tudo em inglês, na real, né? Não, dentro da aviação, 90% dos termos que a gente usa são em inglês, então muita coisa a gente acaba entendendo. Sim. Agora, se eu for pros Estados Unidos, tô fudido. Caramba, eu achava que era uma regra pra piloto, Pra você saber entrar falar. hoje na linha aérea, você precisa ter o ICAO, que é uma prova de nivelamento de inglês para aviação que é feito no mundo todo. Uhum. Isso vai pra tua carteira, inclusive, né? Mas eu não me preparei para essa prova ainda, até porque hoje o meu intuito não é ir pra aviação comercial, crer, mas se futuramente eu quiser...
E aí, tu como piloto de táxi aéreo, tu ganha por voo ou é um fixo no mês ali Nós que tá disponível? temos o fixo e temos o adicional por quilômetro voado. Ah, tem isso. Então. Ah, vocês são tipo um taxista mesmo, bandeira 2. Bandeira 2. Sim. Tem Massa. salubridade Tem. e aquele Periculosidade. outro... Periculosidade. Tem. Tá. E é igual um Uber, tipo, E aí você fica ali só com a- você tem também os adicionais, né? Dentro da empresa. Eu sou instrutor, tenho adicional de instrutor. Tá. Se voar de madrugada, adicional eu noturno. vou agora para instrutor prático, tenho adicional para instrutor prático. Uhum. Então tudo vai... Ah, é uma bola de Que neve massa. boa, hein? Pô, e vocês têm que dar aquelas informaçõezinhas igual o voo comercial? Tudo bem? Meu nome é comandante Lucas Batista. Quando não é um passageiro que voa recorrente com a gente, sim. Inclusive mostrar, no caso dos rios, que tem o paraquedas, caso ocorra algo comigo, o que o passageiro tem que fazer para acionar o paraquedas do avião. Tu é o piloto único, não tem copiloto? Nos Cirrus, não. Uhum. Mas ele tem 2 lugares ou Tem é um dois só? lugares. Tem 2 lugares. E o copiloto pra que serve? Então, se tu consegue voar sem? É porque tem aeronave que a operação... Existe a aeronave single pilot, que é um piloto só, e a aeronave que é obrigatório pelo fabricante da aeronave dual pilot. Então você é obrigado a ter o copiloto. Sim. Geralmente aeronaves que a operação é mais complexa. Aeronaves a jato, na sua maioria. O copiloto, ele tem um salário muito menor do que um piloto? Assim, a função dele é muito menor? Não. A função e a responsabilidade é a mesma. É a mesma. É a mesma. O que vai voar, o que vai mudar, vamos falar de aviação comercial. É que tem o Pilot Flying, que é o que vai voar o avião, e o Pilot Monitoring, que é o que vai comunicar e monitorar as questões do voo. Que seria o copiloto. Seria o copiloto. Ou, depende, se o piloto estiver numa ascensão, o comandante pode dar a etapa para ele. Então, aquela etapa ele vai voar a aeronave e o comandante vai fazer as outras funções. Porque Então- o cara precisa aprender também. Sim. Uhum. Ah, então o copiloto ele tá aprendendo, mas ele já é um piloto. Ele já é um piloto comercial, tão capaz quanto o comandante, inclusive. Legal. Tá, isso é maneiro. A gente tinha conversado antes também, que pode ir ouvindo uma musiquinha se quiser. Aham. Tu tem aquela música que é, porra, essa aqui, voar, escutando essa música é maneiro, Voar, velho. voar, subir. Cara, tu tem é- alguma de inspiração? Não, eu coloco ali no Spotify qualquer playlist Toca ali, Jovem e Pan lá em deixo cima? tocar. Toca Jovem Se Pan. conectar na 106, Ela chega? conecta. Não chega. Não É, chega. ah, poxa, cara. Teve alguma vista? Qual foi a vista mais maneira que tu já viu? Porque pra gente, a gente adora pegar a janelinha, ver aquele dar aquela pôr do olhada. sol. Cara, E eu, pro go- piloto, eu cara? gosto muito do nascer do sol. Tu gosta de voar no nascer do sol? Nascer do sol, aqui na nossa região principalmente, é incrível, cara. É muito bom. E tu Ele com- nascendo no mar. tu É gosta? lindo. É lindo. Ah, isso é E tu legal. tem, tipo, vamos supor, como tu já é bastante tempo da empresa, assim, o dono, tipo, pô, mano, eu preciso fazer uma viagem, a família da tua esposa é do Paraná. Ô, eu preciso ir lá pro Paraná. Ele diz, mano, pega o avião, tá livre no Não, fim de não é semana. tão simples assim, não. Não. Mas consegue alguma vez? Já aconteceu de eu levar, por exemplo, vou pra Curitibanos. Sim. Mentira, não era Curitibanos, era Lages. Fui levar, era um único passageiro e ia passar o final de semana. Eu levei minha esposa e minha filha junto. Mas daí tiveram Pedi que- autorização primeiro do passageiro, se não tinha problema, porque os assentos iam livres, e depois pra empresa e levei elas comigo. E daí, suave, pá, tranquilo. Sim. Que massa, cara, que da hora, hein? O dia que tu estiver livre e tu precisar ir pro Rio Grande do Sul, Especificamente no dia. Cara, vai que vai um passageiro e sobra 4 poltronas, assim. Aí Ou vai até ter que 3. dar. Não, até 3, que daí a gente até se aperta Deixa o 2 João, ali. Isso, Não, eu vou junto contigo de copiloto, Eu irmão. divido com o Borguinho, não tem problema, uma poltrona. Mas eu acho que vocês já estão no status de comprar uma cotinha, hein? Você não pode ficar Ah, escondendo olha, dinheiro assim. Será, cara, que a gente... Olha, eu quero saber também da... Patrocinadores do programa. É. Mas quem compra a cota, só compra a cota e paga aquele valor mensal, ou compra a cota e, tipo, Não, pra- paga tem o va- mais você outros paga o valor da custos? cota, paga geralmente um fixo mensal para manter a aeronave e mais o custo variável do que você usar. Ah, tá. Não, então esse variado já pegou já. Se fosse só no fixo, eu consigo me O meu programar problema no mês. é que, o meu problema é que vocês não buscam em casa. Eu tenho que ir até o... Daí tem que chamar Quem o disse que não Uber, busca? tá ligado? Ah, vocês buscam? Nós temos helicóptero, cara. Bom, mas daí, é que na minha casa não tem ali ponto, daí vai ter que pousar no meio da Ah, rua. mas daí tem que ir até o prédio mais perto. Como é que funciona? Quando, por exemplo, eu moro em casa, minha casa não tem heliponto. Só que tem um prédio no quarteirão embaixo. Eu posso pegar um helicóptero no heliponto daquele prédio? Depende. Aqui em Santa Catarina, a grande maioria dos helipontos não é homologado para pouso. Ué, por que tem? Só tem pra bonita? Salvamento. Se vocês olharem em cima, tem o CB, Corpo de Bombeiros. Ah, é? Na instrução normativa antiga, salvo engano, edifícios acima de 50 metros tinham que ter ou heliponto ou escada pressurizada. Ah, faz sentido, tá.
Que Ah, mas o Se Riviera pega fogo na ali- metade do prédio, tem que salvar por cima. Ali perto de casa tem o hotel... Eu esqueci o do nome, cara. Isso Riviera. aconteceu, Ali tem, essa cara. legislação mudou depois de um acidente que ficou famoso em São Paulo lá, que os pilotos de helicóptero que salvaram todo mundo Aquele pelo do terraço. Aquele do Joelma? edifício Joelma, que incendiou. O Joelma... Sandraus. O Joelma foi um Mas dos é algo piores assim, incêndios eu não que piloto teve, né? helicóptero ainda, então Ainda. eu não lembro. Mas Pois é é. isso aí. É Doideira, difícil, cara. cara. Eu acho que o helicóptero deve ser muito mais difícil, mano. Tu voa com os pés e com as mãos, né, cara? Eu também, o avião também. É mesmo? Tem acelerador também? Mas tu não deixa teus pés no, eu no pensei que solo. ficava de boa, assim. Não, Tem, você tem os tu nunca pedais, viu? né? Que O mexe pedal é o leme que? de Pro direção flap? lá atrás. Se tu jogar no YouTube, tem ali, que daí cada um desses, ele abaixa sei lá qual flap? que é o nome. Não. Flame, não, flap. não. Os pedais você mexe o leme de direção lá atrás no calcanhar e na ponta dele os freios independentes de cada roda. Ah, tá, é o No flame. manche você mexe aileron pra fazer curva e cabra e pica a aeronave. Ele mexe... Cabra e pica? É, cabra e pica. Não, é. Cabra puxa Ah. é verdade. Pica, Cabra e pica! Cabra e pica. Ai, caralho, não Por isso que eles não liberam mais áudio de caixa preta. Mano, tá me dando pica. Vai, mano, pica nisso! Pega a cabra e mete a pica, não sei. E aí o flap que vocês estavam falando, geralmente você tem um comando específico pra ele, né? Tá. Que doido. Inclusive, todas essas frases que a gente falou anteriormente são frases usadas na aviação, tá? Exato, tá? A gente Tu não que entrou tá... aí, a gente tá falando de cabra e pica. Isso. Caramba, ó, e tu que tá ouvindo nós, cara, através da 106.1, caso tu esteja meio perdido, a gente tá com o Lucas Batista, ele é piloto de avião, e também chegou uma novidade pra nós, como já tá finalzinho do programa, não sei se vai ter gente, cara, mas Pois é, cara. a gente tem aqui 2 pares de ingresso para Oktoberfest, que ela Válidos começou... pra domingo, quarta ou quinta, hein? Ela começou ontem, tá? Então se estende aí até o dia 26 de outubro, tu pode aproveitar. Mas a gente tem aqui 2 pares de ingresso para quem mandar eu quero ingresso para o Oktoberfest e ele é válido para domingo, quarta ou quinta. Não necessariamente esse agora. Qualquer domingo, qualquer quarta ou qualquer quinta-feira. É só mandar mensagem através do 992901061, que é o nosso WhatsApp, no DDD 47 ou na nossa live do YouTube. E tu leva a galera, se precisar, pra Blumenau? Com certeza. Pô, bebi Com demais, certeza. não quero ir de carro. De e tal. Balneário a Vamos de Blumenau. avião. Vamos de avião. Caraca, maluco. Cara, toda cidade tem aeródromo? Não, Porque, não. pô, tu falou que o pessoal sai, sei lá, de navegante. Balneário, vai- por exemplo, não tem. E aí a Balneário não pessoa tem. vai até Tijucas? Mais perto? Porto Belo. Porto Belo é mais próximo. Camboriú Caramba. tem? Não. Pô, cara, uma vez eu fui ali pra Balneário, lá no final, assim, o cara falou que tinha um aeródromo. Não tem. Não tem. Quando tu faz esses voos, tu tem alguma preferência? Tu prefere fazer um até Belo Horizonte porque é mais KM rodado? Ou é tipo... Ah, pô, Eu prefiro bate-volta. esses Se eu puder estar em curtinhos- casa todo dia, Tá. eu Tá. gosto de dormir em casa. Ah, isso é bom, cara. Mas quanto tempo, assim, dura uma viagem tua, assim, tipo, bate e volta? Ah, vou de manhã e de noite eu já tô ali. Depende do lugar, João? Depende do Caramba. compromisso do cliente. Tu gosta de fazer pergunta besta, né, cara? Ah, Cara, hoje tu tá se passando, Por exemplo, mano. Meu por Deus do céu. exemplo, sábado com aquela pessoa específica que eu falei pra vocês, eu fui pra Lontras, Jaguaruna, Lages e fim do dia eu tava em casa. Ah, foram várias Caramba. escalas. Assim como tem, poxa, eu vou ali em Curitibanos, 1h40 eu vou e volto. Depende muito. Que massa. Cara, de Dá pra- CGzinha com o cano cortado dá pra fazer, hein? É, dá Uma pra horinha e fazer, 40. dá pra fazer duas É. viagens no dia? Ou o Uno com a escada no teto. Isso. É? Faz, às vezes, 2, 3 viagens no mesmo dia, assim? Muito com mais pesco- que isso. Se Mas quiser. então, com o mesmo avião, ele não precisa, cada vez que pousou, ter uma manutenção. Não. Tá. Nem... Esse dia especificamente eu fui pra 3 destinos. Sim. Lontras, Jaguaruna, Lages e retornei à Hum. noite. Mas eu digo até mesmo com passageiro diferente. Tu pousou, já tem um ali esperando. Tá? Acontece. E tem espaço pra malas esses aviões, assim? tipo, Tem bastante, inclusive. É mesmo? Sim. Que da hora. Que horas são? Vamos ver. Tem alguém ali querendo? É Temos dois, 2h55. 2h55. Olha, se ninguém se manifestar hoje para o par de ingressos da Dois pares, Oktoberfest, a gente continuará sorteando eles no dia de amanhã, Esse- tá bom? Então Lucas. fica ligado, cara. Tu manda aí, quero um par de ingressos. Se tu mandar aqui entre o horário da 1 e das 3, que é o nosso programa do Alô da Pan, a gente vai saber que é para esse horário. Caso tu manda fora, eu não sei o que acontece. Tá? Se tu mandar agora a partir das 3 da tarde, depois a produção se resolve. Mas sim. manda e participa
conosco, tá? Hoje nós tivemos a participação aqui de Lucas Batista, cara. E a gente só falou sobre avião, mas eu vou aproveitar esses minutinhos finais, porque tu já foi o Mr. Itapema? Cara, isso faz muito tempo. Ganhei por WO, né? Eu tinha concorrente. Não, mas isso é inusitado. E, inclusive, Itapema, quando a gente sai pela BR, tem uma faixa, a cidade dos ultraleves. Capital catarinense dos ultraleves, desde 2007. Vi um ultraleve em Itapema. E era um ultraleve que o cara tinha, inclusive. Mas, cara, que ultraleve é a classificação da aeronave por conta do peso, não necessariamente precisa ser um traje. Mas ele era capital pela fabricação, que eu nunca vi nenhum voo sobrevoando, sempre teve cara. encontro de ultraleves em Itapema. Foi assim que surgiu o condomínio aeronáutico Costa Esmeralda, inclusive. Tá. Que hoje é o condomínio aeronáutico mais famoso do Brasil. Por causa do Neymar. Ano passado, salvo engano, ele teve mais volume de aeronaves que Florianópolis e Navegante juntos. Caramba! Ah, isso é bom, então tá aí. Cara, nossa região é bem rica, né, velho? Tem muita coisa que a gente até nem sabe. Demais. Isso é louco, cara. Tá, então... Quer deixar tuas redes sociais aí? Por gentileza. A rede social da tua aviação aí, da tua... A empresa é Flyuni Táxi Aéreo. Pra quem quiser um voo. Pra quem quiser cotar A galera um voo, do Promorá que tá ouvindo nós. Flyuni é F-L-Y. Uni é o quê? UNI. UNI. Flyuni. @Flyuni no Instagram. É isso aí. Tem mais alguma rede? Quer passar o teu? Não, eu não preciso. Tua mulher não deixa? Não deixa ali, ó. Não deixa. Mas tu vai lá dar entrevista, mas tu não fala. fala. Da tua produção, isso aí. Sim, pra Joyce ali, ó. Foi. Vamos lá, João, no 3? Pau mandado. É isso aí. Não, cara, quem vê o Lucas, cara... Eu tenho que pedir pra torre de comando. Inclusive, Torre de comando. Amor. Sabe a história da balada do meu amigo que eu falei? Tá Era aí, ó. dele? Foi a balada dele que eu falei. Cara, não era minha, não era minha. Ele era gerente da balada. Eu era gerente do negócio e aí esse daí inventou que queria ser cantor sertanejo. Hoje eu quero um dia. E aí o amigão é que não, eu consigo uma participação pra ti. Nossa. Meu amigo. Triste, cara. Eu vejo essa foto Irmão, até eles hoje. começaram a cantar, eu saí de dentro do negócio. Eu imagino. Puta que pariu, Eu imagino. desafinado. A gente tem uma dupla de cantores A sertanejos. sorte também. deles que o horário foi estratégico. Era 2h30 da manhã, tava todo mundo bêbado. Todo mundo doidão. E Mas mesmo assim, assim a não. galera voltou. O João falou que a galera Não, horrível. deixou de ficar bêbada e ficou... Mano, coitado. O que tá a foto ele já te mostrou. Tá o baixista e o É guitarrista Guilherme, se não, olhando. o guri, né? Com a mão no ouvido, assim, ó. E Ju- Fingindo que tava escutando alguma coisa, não tinha Isso nem é doido, retorno. cara. João, obrigado pela tua participação. Obrigado, gordinho. Lucas. Valeu, aí, gente. tá? Obrigado pelo convite.